Copyright Editora Patois, 2016. Constelário Copyright Anderson Lucarezzi, 2016. Editor Eduardo Lacerda. Ilustração, projeto gráfico e diagramação Leonardo Matias Flickr com Leonardo Matias. Assistente editorial Ricardo Escudeiro. Todos os direitos desta edição reservados a L931 C. Lucarezzi, Anderson. Constelário. Anderson Lucarezzi. São Paulo, Patois, 2016. ISBN 978, 85, 8297, 318, 9. 1. Poesia brasileira. E título: CDD 869.91. Editora Patois, Rua Manuel Luiz de Araújo Costa, 287 Casa 1 CP 03280, 020 São Paulo, SP Brasil. Telefone 11, 2216, 040711, 974 92 83 78 www.editorapatois.com.br. Índice para catálogo sistemático. 1. Poesia brasileira. E título 869.91. Constelário, de Anderson Lucarezzi. Primeiro, do nada, sai uma palavra, demasiado densa, logo explode, cada fragmento se une como música. Assim se fez o universo. Um livro de poesia reescreve esse começo, até o fim, sob a impressão do artista e do pensador, que procurou ver e saber de tudo, apenas para se conhecer melhor. A poesia expande o universo, a cosmovisão, a linguagem. O que temos em mãos é uma máquina de Anitz-Citera. Aqui estão os movimentos dos astros. Aqui se segue uma antiga tradição, a daqueles que derivaram a palavra portuguesa desejo da latina desiderium, que trazem decidir. Astro. Não conhecer o movimento dos corpos celestes, as estações do ano, as fases da lua, é não saber se situar no mundo, nem saber plantar. Sinal de fome e miséria. Se no Brasil, em 2016, o feijão ainda está à mercê das intempéries, chuva, sol, e a nação precisa importá-lo, imaginemos outrora. Perséfone e Hades. Para alguns povos, o eclipse era e ainda é funesto. Prevê-lo e não ir à guerra nas proximidades de um, por exemplo, poderia decidir a sobrevivência de um império. Apolo e Hécate. Aqui o ciclo se inicia com o sol e se imiscui na treva maior, com luar e estrela cadente não vistos no céu poluído urbano. Aqui, também, o universo se organiza pela lógica dos números primos. E o poeta, cosmopolita, viaja, pelo espaço, pelo tempo, pelo mundo, por si, de carro, suave na nave suja e abafada. O caleidoscosmos deste constelário de símbolos sem pátria também transplanta o odierno quadras, haikais, sonetos no primoroso trabalho sintântico e rítmico, sem perder a ordem direta. Aqui, o poder das vírgulas e dos pontos é preencher com pausas e silêncios a malha do poema, como matéria escura ligando galáxias. E metalinguagem, humor, crítica e inteligência. O cosmos estoico é regido pelo logos, a razão. Por isso, o lugar ao caos e ao nonsense é restrito. Até as referências herméticas possuem, aqui, suas lógicas. Resulta que um bom livro de poesia prova que os zeros não triviais da função zeta de Riemann pertencem à linha crítica dos primos subjetivos da poesia. Nessa árdua jornada pelo autoconhecimento, descobre-se, cedo ou tarde, que nada se sabe. E que só é certo ao homem sua sombra. E sombra boa é a que não pese contra o sol. Assim, saindo do Hades, Orfeu olhou o céu, para ver se ainda por cima ia chover. Lucas Zaparoli de Agostini, 16 de julho de 2016. 9. Ora, direis, ouvir estrelas. Certo perdeste o senso eu vos direi, no entanto, enquanto houver espaço, corpo, tempo é algum modo de dizer não eu canto. Bilac Belchior 1888-1978. 11. Luz do dia, falsa ideia de claridade. Chega o momento de se saber que quando o sol não mais ofusca é que o céu se desnuda e, do firmamento,
outra verdade longe, que deslumbra, desponta na forma clara e alheia que tem as estrelas. 13. Estranho, este pensar vindo da estrela a pulsar, brilho ancestral, vibra também minha veia no contrametro das lendas. Adão, Eva, não houve, só houve a maternal luz, super, geratriz, nova explodida pelo caleidoscosmos, a criar átomos, a compor células e a me levar, hoje, a concluir, eu, matéria estelar que se imiscui. 15. Sequer o céu é sincero. A estrela que cintila não é a estrela que cintila, visto que, na real, imagem antiga. O escuro que anoitece não é o escuro que anoitece, visto que, de onde vem, já se fez brilho. Iria, eu, de volta, fosse aceito, a um céu do presente em que uma estrela extrapolasse ser mera brasa enganosa, talvez, quem dera, farol, visto que agora é lanterna traseira, de um carro tempo mais que perfeito. 17. Que grande ironia manter a etiqueta, querer impor rigor a todo mundo, a fim de manter a ordem neste planeta, que, rido do grego, errante, vagabundo. 19. Preso no trânsito da metrópole, olhos ao céu do fim de tarde, valha, a primeira estrela que vejo, alguém, talvez também cansado do despertador me olhará de algum planeta à sua órbita. Do sumo do próprio nome daquilo que vejo, o constelário de signos apátridas é minha língua, germina isto que se aventura além do filtro, furando as nuvens, rompendo o púrpura numa beleza que este idioma não dá conta, que só a raiz possibilita, Desiderium. 21. Do planeta Vênus a oscilar por trás das nuvens, um jogo de sinapses, o veludo dos amores perfeitos de Ushuaia, beleza frágil sob a lâmina do vento, também, grandeza ala gigante Adamastor, a imponência dos Andes noturnos em sítio a águas calientes, a tenratez da palavra Durazno também, no compasso do impacto de um leão marinho, morto a rambla de Montevideo e do gosto de sal de um grão de Uyuni, tais referências, o que em comum? A saber, talho fundo em corpo raso, inúteis signos de viagem, olha, aquela estrela a sumir, vencida pelo sol nascente, estela símbolo deste ciente, e logo eu, dono de pouca sombra no chão. Natal São Paulo, 2012. 23. Nuvens, argila em potencial. Pelos olhos de um casal, animais, baleia, lebre, lobo, águia. Desde sempre, no entanto, outro olhar mais inquiridor, furou as nuvens, ligou os pontos reluzentes do céu escuro, viu outros animais, escorpião, caranguejo, cabra, leão, carneiro, peixe, touro. E não é que há quem crê, alheio à beleza inumana de todas as luzes, que essas linhas fictícias teçam perfis e porfins dos grãos de carbono e água que habitam este planeta. Desmontada, no entanto, não seria, tal ingenuidade, motivo para se repensar a vida, noutras palavras, se fazer política. 25. A descoberta de planetas no papel. Legítima logopeia, móveis em órbita. Há tantos séculos, por homens inventivos, soubessem de hoje, de agora, a roda da sonda no marrom do planeta dito vermelho, olha que água numa lua de Saturno. Onisciente, meu olhar pelo telescópio o intui do observatório, tanta luz. Zoom, do mesmo prédio, a TV em corrente elétrica captar, por satélite, também do espaço sideral, lágrimas, o tiro transmitido ao vivo, alojado em crânio sírio, o irmão inerte, será assim também, me digam, em outras zonas habitáveis do universo, ou será o reverso? Ou será só nesta nossa casa azul, blue, marejada de água salgada? 27. A lâmina d'água, peixes flutuantes, palafitas à vista, sob cheiro intratável, o da consciência das cidades, o rio Tietê, o Yangtze, o Reino, o Neotown, o Ganges, o Congo, também o Marilau e o Citarum, artérias à espera de angioplastia, à espera, como os cabelos verdes, arrancados pelo gado, pela soja, pelo contrabando de troncos, pelo projeto progressista que, no pecado capital da gula de Gargantua, diz não poder parar, dita flor que, se for, só se do jardim Gramacho. No que aviões furam a cúpula de nuvens, calota poluída sob a qual,
Ruído, gases de automóveis acendem. Paradigma para os graus centígrados, escalpelado de seus polos, o planeta, nave abafada, a nos cobrar o óbulo. 29. Na noite escura, uma estrela faísca, vermelha. Talvez Antares, quem sabe Aldebarão. Demasiado perto, no entanto, para tal. Seria Proxima Centauri. Não, que a anã vermelha não se vê a olho nu. Mistério, esse, em nosso céu, exceto pelo fato de ninguém notá-lo. Há de ser, dizem, na urgência do joide vívere diário, alguma extravagância, um dirigível de anunciante, pensão, ou coisa que o valha, nunca, porém, o pó moderno retornável, e no entanto, por sobre o gás neon que intox ilumina o planeta, solidez a se desfazer no ar, mas no compasso do pulsar das minhas veias, paira, oscilante, alheia, estrela, vermelha. 31. Aquele rasgo no céu estável, superfície de metal talhado, a maneira, parece, de Lúcio Fontana, por cima do cenário, lâmina árabe contra os galhos do Central Park, contra as luzes do Empire State Building, um dos mastros da América. A lua, crescida em cimitarra, refrata, prisma, a luz solar, que vem de já aquecer o futuro, de criar, logo ali, já amanhã, o estado, ao sorriso do gato, rio de mim, e em seu ciclo nos mostra que gira, sim, a roda da história. Nova York e São Paulo, 2014 a 2015. Constelário Anderson Lucarezzi. 33. Área biolar seu beambulei que um ato realmente é o frame teu humano, ando chiquelete, indifermsum glasses, mas quis de o vídeo, quase que o ecoteiro cua secoe com fônica, alheio, opilenta inde ao espiaçoi flags na câmera que a Oceania também barulhenta já os contorno SD a América e Eurasia e África, e já uma biebel de milhões na indiano, num rumor ensurdecedor, AFR caos, de repente é balcânicos mapa, Judaico, curdo, teurco da ulha. POV os vizinhos de Deus em sub, deu na de a câmera truque mercado de que olharia petróleo molduram ante, chamas de eposos de horizonte tremu e mareib, coisa em noitero brede rodo um pedaço de paisagem cimitarra em loop infinito em de dentro de os parretiais, a lua. 35. Na batuta do cientista, o universo dança sob nova teoria, tempo e espaço em fricção na forma, cataratante, de uma queda sugerem a bola da vez, seria o Big Bang uma miragem? Impressão ilusória, dobra de uma geometria maior, mais complicada. Toda hipótese, porém, a la boneca matriosca, ou chinese bolchis, ir longe sem chegar perto, horizonte móvel, eterno passar ao largo do cerne, da questão primordial, como, quando e onde, a ignição. 37. Véu da noite mata borrão, filtro, apesar do lixo espacial. Por vezes, grande voragem, e o assombro humano tragado através dos olhos. Cruzando as águas celestiais, nosso escaler, rumo aos pélagos fulgentes, os descobripontos de tricô. Verá, o olho dessa agulha, mas costura estrelas, furos por onde corre a urdidura. Atarantados, por entender, nós, fincados neste solo provedor, já veneno, os frutos do país cujo nome, ardor, atatearam-se aos outros, com medo, estima, senso de obrigação, tédio, abraçar e vazar a brisa, cataventos entre o telúrico céu e a excelsa terra. 39. No pavor das coisas devoradas vivas, corações ainda palpitantes pós-mordida, as estrelas, carne tenra corroídas por sucos gástricos deste estômago trevoso de baleia. 41. O parcial olhar humano. O mesmo sob o qual o sol é que naufraga no oeste. Tem a lua como soberana da noite. Desnecessário dizer, só para fins de poema que ela não reina, de fato, entre as estrelas, daqui, meros flocos incandescentes, na real, outros sóis, feitos pequenos pela nossa miopia. Essa rocha a nos rodar, o que, então? De acordo com a teoria mais aceita, desfiar da teia tecida por órbitas conflitantes, mera lasca, lembrança, ou, à maneira dos humanos, obsessão vinda do impacto de um beijo sideral.
43. O amor antes, natural, nas asas da mitologia, decola, estratosférico, e rima com nomes da astronomia. Preso nas garras da águia olímpica que desceu sobre Troia, seduzido êxtase e glória, cedendo à dança das esferas. Ganímedes, elevado à lua predileta, orbita Júpiter. Quem diria, o próprio céu encena o desejo atribuído a Lúcifer. 45. Eu exploro a possibilidade do não, mas você desembainha teu sorriso, no que tropeço, tal teu acento estrangeiro, curva sonora, essa, a que me intrigo no ofício de colher fonemas qual fossem uvas, em parreira, por onde voam abelhas do paraíso. E embora a partida se aproxime, e evaporem, aos poucos, o leite e o mel, escolho, arcar com o preço até o último dia, até o último beijo. Até o último céu. 47. F. Num jogo de forca com o espaço formo caracteres ao ligar estrelas. Vasto, o céu, mas é tanto que erro, que se vão as chances pelo constelário, e ao me envolver nas letras do teu nome, teia de tarântula que ataranta, se apronta a corda, se prepara o laço, a ponto de, quando menos espero, furado, meu papo de amor liberado, se gera arruinar uma quase esperança, que me embarga a voz, que me consome, conforme me rouba o chão, como ao enforcado. 49. Estrelas boiam nas águas do Pacífico, é como acabo por começar o texto. Educado por Poe, penso no fim antes do começo. Mas eu recheio como fazer, sem ideias para chegar à chave de ouro, a sentença final que me veio, tão bela, que é dizer nada mais que, refletindo no oceano já citado, de pensar em tua distância, meu coração afundou, pifado, na fossa das Marianas. 51. Escrevo em meio à selva suja da rua exista, duas mãos ao volante, em qualquer viela, em cada beco ou poste sua silhueta se insinua, em qualquer asfalto para estacionamento preciso desse beijo de pólvora, saber que suas veias pulsam no mundo me consola, mas é claro fecha o farol, vermelho, que não aceito, e disparo ao breu, numa rajada, os pensamentos em fogos de artifício. A noite alta, no entanto, egípcia, no céu, não confirma nem desmente, brilha, apenas, uma estrela reticente. 53. Um polvo tinta o buraco da fechadura. Da nuvem escura floresce um universo, ainda que mais explorado que o oceano, é nele, sua profundeza, que, sidérico o olho d'água desse mistério se espelha. Olha se não é um rio leitoso que murmura, apenas afluente nesta hidrografia, intrincadas linhas da palma de uma mão, como a minha, como achar tua companhia naquele alegro de agranulados de estrelas. Restou, no vácuo do espaço, outro molusco, fonte da minha tinta pro registro em sépia, na fotografia, caco de paisagem, e o mero memento, como não poderia, no vão, meu coração esplender em poinsétia. 55. Céu, a lua lâmina ninja corta as estrelas amurra e cai. 57. O escritor, instrumento à mão cinzel, pena, caneta ou tecla abre, num rasgo, uma galáxia de alefes, betes, cunimeus, dalits, de alfas, betas, gamas, deltas, dias, bes, ces, des, diases, buquis, vedes, glagos, aglomerados de caracteres, num sem fim de combinações. Palavras estrelas de sentido. Sobre pedra, couro, papel, ou cristal líquido das telas, na busca do elemento lírico, desde o dáxilo até o dígito. 59. Como evitar o elanterral dos céus distantes, morar na Europa, supostas novas Pleiades, olmos sob a amplidão irisada de açúcar candi, diferentes ares, bares, dores, fragrância de sândalo, miríades, a lua nublada num crescente londrino, excêntrica, a juventude sob dolmas, como Requife, Alamares, Passamanaria, conhecer a Trácia, ter aos olhos Bizâncio, a floresta negra, germânica, não mais um sonho, bem como o verde das Iglandes escocesas, tudo fulgura, já nas tuas veias, esplende em cores que, na tua volta, nem o maior conforto revive, mas não se pode, homo viator, queixar da escolha quando, passado o tempo, fragor,
a algaravia nos job centers, iguais às antes variadas cidades. Perdida, agora, a linha do horizonte em labirintos de Constantinoplas complicadas, da vida diária, o doce panorama doravante se avinagra. 60. Com o perdão do garimpo dos vocábulos, outra viagem, essa, de igual angústia, e se insinuar em falsete uma canção de exílio, cuidado com a saudade, que ainda pia, no céu Brasil, ave sangria, mates de violência escarlate, dispara apenas por ter um tom mais intenso que esse, mostarda, do firmamento estrangeiro, cifrado, chega a cobrir, ao fim, azinhavre. 63. Pelas gôndolas, posso ajudar, mas, fruto da multitude solitária, o melhor, mesmo, é ver por conta própria, fones, e cifrões, portanto, aos ouvidos, aos olhos, garrafais, nomes como splint, tint, como sas, crage, nomes porrada, pra ganhar, tentaculares, de assalto, de tipo igual ao dos fetiches verbais, coisa, claro, de poetas, girar um texto em torno da suposta beleza de, um vocábulo, nenúfar, jacinto, cambraia, não esquecer, no entanto, gravina, alfombra, alfazema, que apesar de bela, a palavra esfíncter, exclamadas futilidades afagadas pelo dia a dia, esse, digamos, reimidas, até o maior oponente, ao seu toque, aurificado, em brilho atrativo, mas breve. 64. Refratado num sorriso evanescente que a gente, povo, tenta recarregar ao chafurdar no manto escuro, dito noite, que, roto, deixa entrever, cintilantes, indícios de que, por trás do véu, um outro céu, de LED, inexorável. Cidade do Cabo, 2014. 67. É o céu da pós-humanidade, bem a hora, vento de cauda da passagem do jato particular, em que o indivíduo, já transplantado, pulmões, medula, intestinos, rins, também, para aturar a eternidade, coração, recostado na champanhe. Fosse a força econômica de outro tipo. Teria sido comprada em Naira, Afegane, Dong, Coroa, Ringit, Won-Remoi, a moda dos deuses gregos, a sua ausência de problemas, por sobre a treva supraoceânica, por volta da longitude zero, de Greenwich. Fosse a injustiça de outro tipo. Começaria em Katmandu, Antananarivo, Cusco, Maracaibo, Paramaribo. 68. Que de um quintal qualquer de uma casa qualquer de qualquer cidade do futuro, um sujeito, cigarro à boca, repassa, pela fumaça que sobe, o jeans genérico, a parcela em aberto, o olhar evitado, os sulcos na cara, enquanto na aeronave, supra-sônica, citada, já sobre a linha internacional da data, um brinde à plebe, que, sem amanhã, há de engrossar as camadas geológicas. Cidade do Cabo, 2014. 71. Eu, Ala Luchier, na corte aos astros literários, de fato, dizem, são os poucos que se fixam, perenes, na cúpula de cristal, por vezes, entre tais mestres, no firmamento, um cometa itinerante, um texto em jornal a cada 5 anos, concessão da confraria celeste, no fim, só aberta aos de coluna vertebral bastante flexível. No barco furado das ilusões perdidas, sob o pulsar dos dentes do céu de escárnio, caninos por triturar os cosmonautas, o fosco brilho final, submarino, a se ver, houvesse esperança, talvez fosse absinto a clarear o constelário, mas não, a estrela abissal dos últimos dias da assassina fome. 73. Sextante e astrolábio à mão, mirando terras, longínquas nas caravelas, os navegantes, regidos pelo, claro, céu estrelado, toda uma geometria, compassos e esquadros, a abóbada celeste dividida, esquadrias e quadrantes para afirmar a confiança no oceano oscilante. Olha, dizem, terra à vista. Semear açúcar, algodão, este lugar ainda vai se tornar um imenso canavial. Um imenso algodoal, extrair minérios, construir impérios, ano após ano, erigir a civilização, cujo intento maior, lucrar. 74. Das nações surgidas por cá, uma, que fez América, em cima das guerras, pensou,
por que não alcançar, ali, aqueles pontos cintilantes, que serviam, antes, de guia aos argonautas? Se fez, a partir de então, do Cabo Canaveral trampolim pro espaço sideral. Satélites, elites me espreitam, será que já parcelam a passagem, 20 milhões de dólares, para subir a 600 quilômetros, orbitar na estação internacional, inaugurar um nicho de mercado, acenar para a rede social e, se der, trazer como souvenir um cinturão de asteroides para a noiva da vez, 30 anos mais jovem. 75. O canto humano, anglo-saxônico, já está across the universe, mas há sons vindo de outras galáxias, sons orquestrados, música. Serão companheiros de incógnita? Ou apenas o ruído de fundo, fruído por ouvidos cruéis, tal criança frente formigas em marcha, de uma caixa de música da qual a Terra é merstras? 77. No céu entrevescente, mais uma vez, estrelas, indícios da galáxia, via, dita láctea, de órbitas, corpos, incógnitas pensas, a amolecer, a cair, a espatifar, impressão, contra a atmosfera, no que se abre a mais que máquina do mundo. Dada a consciência da treva maior, bem como de seus contrastes luminosos, voltar à luz terrena, mas, insuspeito, se faz lembrar o solstício de inverno, e, no azo da noite mais longa, inescapável, o anzol do constelário, será a cauda de escorpião, talvez a garra da ursa maior. Em busca da hipotética saída, céus não percorridos, belos, distrativos, talvez úteis, dado que, aqui, a água, a mata, finitas, na cilada dos móveis ambíguos, fármaco, as veias já pulsam sideradas. 81. 81. Como aquele brilho no céu do Brasil, antes estela que estrela, mas ainda vivo na tardança com que nos chega, possa ser esse constelário de palavras. Embora extinta a chama, também a mente que a acende, que os olhos ainda não nascidos possam ver como presente, relevante a redondeza, corisco fulminante, ou longe desta estrela. 85. Isso quando os derradeiros raios de sol descerrarem o beijo da face da terra, e, na voragem do último átimo, minha sombra se alongando na curva da rua Minas Gerais, em cuja boca de lobo entalaria meu coração, eu, carbono e água, pulverizado na história. A mirar no espelho as roupas, a pele, os olhos e os pés, dentro de um lavabo do arranha-céu antes do avião, repleto de cubículos como o do Gilbert. A ver rasparem dos escombros restos de pão caídos, no abrigo, comidos por lábios separados de outros por conta, do fronte, torcidos pelo estrondo das casamatas, em Londres, sob as bombas da Luftwaffe. A sentir o peso do ar do Mississippi no balanço, da Casa Grande. 86. Lugar em que, emoldurado pelos campos de algodão, aquele negro velho, diga-se lá que num fraque, cercando o frango, bandeja, equilibrada, de limonada, rumo ao jardim, lugar em que a jovem, senhora luvas de cetim, folheia um romance. A recuar frente ao grito magiar do sardo caído, em combate, ecoado no trincar flocos de neve cravejados, na balalaica, num canto incógnito do mosaico de povos da Europa Oriental. A me enleviar com o fosco do ouro velho das igrejas mineiras, nos montes em cujas escarpas estalam chibatas, a ver reluzir na armadura de gala do guerreiro espanhol. Carapaça de lagosta, a prestes decapitada cara. Dunca, e blocos de pedra de Sacsayhuamán sendo levados, a Cusco, cristianizados em vivendas e capelas. A flagrar um brinde de rei da época em que subiam, ao cavalo, vê-lo, dentes e talheres, talhando o trabalho, dos servos. 87. A ouvir o pregoar do almohadem, vindo dos minaretes, convocando ao alfarrábio 5 vezes por dia. A perambular pelas ruas de Ur, ao largo de cerâmicas e tecidos coloridos, do cume altaneiro do zigurate, daqueles rapazes, vinco nos lábios, sendo comerciados. A testemunhar o osso descendo, feito tacape contra o crânio daquele hominídeo sem nome. Ao fim do retrospecto, nas últimas golfadas de vida, concluindo a travessia desse vale de lágrimas, me desfizer em átomos pelo espaço,
reabastecendo a cauda daquela pedra errante, feita, agora, Rosetta, que, pelo que dizem, pode cantar. 91. Esta obra foi composta em Caicilia LTSTD em agosto de 2016 para a editora Patois. No rodapé, em nota, um mini-astro ou um asterisco, que, iluminura, sol sobre o que, na leitura, obscuro, não é que já motivo para escritura. Tiragem de 100 exemplares. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual, por força da Lei de Direitos de Autor. Por isto, este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Copyright Editora Patois, 2016. Constelário Copyright Anderson Lucarezzi, 2016. Editor Eduardo Lacerda. Ilustração, projeto gráfico e diagramação Leonardo Matias Flickr com Leonardo Matias. Assistente editorial Ricardo Escudeiro. Todos os direitos desta edição reservados a L931 C. Lucarezzi, Anderson. Constelário. Anderson Lucarezzi. São Paulo, Patois, 2016. ISBN 978, 85, 8297, 318, 9. 1. Poesia brasileira. E título: CDD 869.91. Editora Patois, Rua Manuel Luiz de Araújo Costa, 287 Casa 1 CP 03280, 020 São Paulo, SP Brasil. Telefone 11, 2216, 04071, 974 92 83 78 www.editorapatois.com.br. Índice para catálogo sistemático. 1. Poesia brasileira. E título 869.91. Constelário, de Anderson Lucarezzi. Primeiro, do nada, sai uma palavra, demasiado densa, logo explode, cada fragmento se une como música. Assim se fez o universo. Um livro de poesia reescreve esse começo, até o fim, sob a impressão do artista e do pensador, que procurou ver e saber de tudo, apenas para se conhecer melhor. A poesia expande o universo, a cosmovisão, a linguagem.